Olá, amigos e amigas, estamos aqui para mais uma aula de Direito Previdenciário, professor Eduardo Tanaka, e vamos dar continuidade aqui em recolhimento fora de prazo. Isso aqui é matéria nova, matéria 2020, decreto, atualização do decreto 3048. Então vamos lá, como acontece com o nosso amigo contribuinte individual quando ele quer, na verdade, pagar uma contribuição lá longe do passado, naquela época que ele era empresário e não fez o seu próprio recolhimento. É porque tinha uma época que o próprio contribuinte individual ele teria que ter feito seu próprio recolhimento, né? E assim, só para a gente recordar muito brevemente, né? O que acontece? Nós estudamos que quando o contribuinte individual presta serviço para a empresa que recolhe o percentual de 11%. E estudamos também quando o contribuinte individual, por exemplo, ele presta serviço para pessoa física, trabalha para si mesmo, né? não prestando serviço para a empresa, então não tem nenhuma empresa que vai lá e faz o recolhimento, faz a retenção e recolhimento de 11%. Porque nesse caso aqui, quem é responsável é a empresa e presume-se que o recolhimento foi feito, como se fosse empregado, entre aspas, obviamente, né? O efeito, né, em que a empresa torna-se obrigada a fazer essa retenção, obrigada a fazer o recolhimento, e aí existe a presunção da retenção do recolhimento. Já no caso do contribuinte individual que presta serviço para pessoa física, que trabalha para si próprio, é o próprio contribuinte que vai lá e paga, ele paga 20%. Muito bem, e aí nós tivemos uma época que não, que quando ele prestava, mesmo quando ele prestava serviço para a empresa, também não existia essa presunção, porque as empresas não eram obrigadas a fazer essa retenção, esse recolhimento. E aí nós estamos aí no dia de hoje e o contribuinte individual quer se aposentar. E aí ele lembra, poxa vida, contribuinte individual, ou mesmo empregado, ele de repente virou empregado, e ele quer aproveitar aquele tempo lá atrás, que ele era contribuinte individual, só que ele não fez o recolhimento que era de sua obrigação fazê-lo. O que vai acontecer? Ele pode ir, então, a uma agência do INSS, vai lá na agência do INSS e fala, INSS, não, que eu tenho certeza, não é a Receita Federal, não, nesse caso, depois a gente vai ver isso, né, de cálculos para contribuição do contribuinte individual, quando ele recolhe atrasados ali, os atrasados para haver tempo de contribuição, ele faz esse cálculo todo lá na agência do INSS. E aí o que acontece? Ele faz os cálculos, vai à agência do INSS, faz os cálculos, e aí a agência do INSS fala, é isso aqui que você tem que pagar, vai lá e paga, beleza. Mas como são feitos esses cálculos? Não é seguindo as regras da aula passada, né? Ah, é Selic, 1%. Né, você coloca 1% ali no pagamento, não. É outra regra, a gente vai ver nessa aula, tá? Então tá lá, né? Para comprovar o exercício da atividade, então, com vista à concessão de benefício, o contribuinte individual ele quer se aposentar, né? O contribuinte individual, a qualquer tempo, ele pode fazer recolhimento, observado aqui os parágrafos 7º a 14 do artigo 216. Vamos ver o que fala o parágrafo 7º. Né? Ele fala o seguinte: para apuração e constituição dos créditos a que se refere o parágrafo 1º, artigo 348 da Segurança Social, utilizará como base de incidência o valor da média aritmética simples dos maiores salários de contribuição, correspondente a 80% de todo o período contributivo decorrido desde a competência julho de 1994, corrigido mês a mês pelos mesmos índices utilizados para obtenção do salário e benefício, observado o limite máximo que se refere para o 5º do artigo 214. Isso aqui, redação, decreto 10.410 de 2020. Então, o que ele faz? O pessoal lá do INSS vai pegar, né, todas as contribuições, porque assim, o contribuinte individual quer recolher. Né? E aí, qual que é a base de cálculo? Qual o salário e contribuição que eles vão usar? Eles vão fazer mais ou menos como se calcula a aposentadoria. Depois a gente vai aprender como se calcula a aposentadoria, né? Pega lá, faz uma média aritmética, pega lá aquelas contribuições do passado e atualiza para a data de hoje, né, de cada contribuição que ele teve no passado, e aí faz uma média aritmética simples ali, né? Neste caso aqui, eles vão fazer essa média, só que eles vão levar em consideração
80% dos maiores recolhimentos, né? O que vai acontecer quando ele leva em consideração 80% de todo o período contributivo desde a competência 94, corrigido mês a mês, referente aos maiores salários de contribuição, né? Vai aumentar um pouquinho mais do que fazer simplesmente a média de tudo que ele trabalhou. Então, vou pegar 80% lá onde tem os maiores salários de contribuição e faz ali uma média aritmética. Simples. Beleza, achou-se a base de cálculo e é sobre esse valor que vão ser aplicadas os juros, né? Os juros, e vai ser aplicada a multa, tá? E aí, que no próximo slide, né? O tempo de contribuição, que trata esse capítulo, será contado de acordo com a legislação pertinente, observar as seguintes normas. E nós temos aqui a redação do decreto novo, que diz: o tempo de contribuição anterior, posterior à obrigatoriedade da filiação à Previdência Social, só será contado por meio de indenização de contribuição correspondente ao período respectivo. Então, está falando, quer contar como tempo de contribuição, contribuinte individual, aquele tempo que você não recolheu, tem que indenizar, tem que pagar. Beleza. Né? Meio de indenização da contribuição correspondente no período respectivo, com acréscimo de juros moratórios de 0,5%, capitalizados anualmente, e multa de 10%. Observado que está no parágrafo 8º e 8º A do artigo 239, que é este aqui, né? Que aqui ele praticamente ele vai repetir, né, como são feitos os cálculos. Então, juros vai ser 0,5% ao mês, capitalizados anualmente, limitado ao percentual máximo de 50% e multa de 10%. Né? Como assim, Tanaka? Me explica, me dá um exemplo. Vamos lá, então, por exemplo, para ficar mais claro. Imagina que nós pegamos ali, né, todo o tempo que ele contribuiu, fizemos aqueles cálculos levando em consideração 80% dos maiores salários de contribuição, e aí chegou no valor de R$2.000, por exemplo. R$2.000, não pode ser menos que o salário mínimo, no caso do contribuinte individual. Chegamos ali o valor de R$2.000, o que acontece? Eles vão aplicar 0,5% ao mês, mas é juros simples. Então é meio mais meio. Vamos supor que até dezembro, foi de janeiro a dezembro que eles querem calcular. Então vai dar o quê? 0,5% vezes 12 meses dá 0,5% vezes 12 meses vai dar 6%. Beleza. Então, 6% de R$2.000 vai ser quanto? Vai ser R$ 120 de juros. Isso é os juros. Outra coisa é a multa. A multa é de 10% e acabou. Né? A multa é 10%. Beleza? No nosso caso aqui vai dar R$200 de multa. Né? 10% de R$2.200 de multa. E 6% de R$2.000 ali vai dar R$120. Tudo bem até aqui? Lembrando que esse percentual não pode ultrapassar 50%. Vamos supor que eles vão fazendo esse cálculo, né, durante vários meses e ultrapassa 50%. Se ultrapassar, vai ser 50% os juros. Não pode ultrapassar, tá? Outra coisa, quando passa de um ano, não necessariamente o ano civil, ele fala capitalizados anualmente, aí é juros composto na virada do ano. Né? Então, nesse caso aqui, de 2.000 durante um ano, eu falei para vocês que vai dar 2.000 mais R$120, certo? Beleza. Aí no próximo mês, os 5% vai ser sobre os 2.120, não sobre os 2.000. Por isso que capitaliza aqui, quando ultrapassa 12 meses, quando ultrapassa um ano. Beleza? Legal, assim, eles não vão, assim, dificilmente, eles vão pedir para vocês isso aqui na prova, fazer os cálculos, eu fiz o cálculo para você entender,
para você ter um exemplo prático de como funciona, tá? Mas o que você tem que saber é isso aqui que está escrito aqui, né? 0,5% ao mês, tá? E aí capitalizados anualmente, limitado percentual máximo de 50% e multa de 10%, beleza? Tanaka, tem certeza que eles não vão mandar fazer conta? Olha, é muito, muito difícil você ver questão de concurso pedindo para fazer o cálculo. Pode acontecer? Pode, lógico que pode. Você pode perguntar o que quiser para você, né? Então, lógico, se você souber fazer o cálculo e cair o cálculo, você vai ser das poucas pessoas que vai acertar essa questão, beleza? Legal. E aí, no oitavo A, no parágrafo oitavo A, ele fala, só fala de uma data, a incidência de juros moratórios e multa de que trata o parágrafo oitavo que acabamos de ver, será estabelecida para fatos geradores ocorridos a partir de 14 de outubro de 1996. Então, essa regra é só para fatos geradores ocorridos a partir de 14 de outubro de 1996. Tá, tem que decorar essa data. É bom decorar, tá? Dificilmente cai data também. Difí difícil, mas pode cair, lógico que pode, né? Se souber, né? Olha, essa regra é só a partir de 14 de outubro, ou de outubro de 96. Se você decorar outubro de 96, ajuda bastante. Ou 1996, pelo menos, né? Me ajuda bastante, tá bom? Beleza? E se você gostou, dê um joinha, compartilha nossas aulas, inscreva no nosso canal, dá uma força também. Me siga nas redes sociais, no Instagram, estamos juntos aí, beleza? E isso aqui é uma aula que pode cair, porque é uma atualização do Decreto 3048. É regra nova que pode cair nos concursos novos daqui para frente. Beleza, pessoal? É isso aí. Grande abraço, bons estudos, firme e forte. Até mais, tchau, tchau.